Bom dia, pessoal. Good morning. Estamos aqui em Chicago. Estou passando aqui pelo... Chicago. Vendo um condomínio aqui, eu acho que é de magnatas, que só tem casa. Vamos lá dar uma passeadinha no centro de Chicago. Tem uma bandeira ali, Israel e Estados Unidos. Ai, que lindo aqui, tudo bem arborizado, bem bonito. Aqui é uma igreja, com certeza é uma igreja muçulmana, porque, olha lá, não, católica. É a igreja católica. Muçulmana é mesquita. Mesquita, mas ela tem umas mesquitas. Tem umas mesquitas, sim, mas não. Essa aí é católica mesmo. Eu acho que é o nome lá, mesquita, eu acho que é de judeu. Não? Não, é tudo igual. Tudo igual. Já saímos ali dos lagos. Aqui onde que desce com os barcos? Um dia frio. Olha lá, do norte, o quê? Escalar nas pedras, né? Do not climb on the rocks. É. Bem bonito. Tá bem fresquinho, né? As vizinhas, dá pra aqui. Caixa d'água. Vamos subir agora. Outro lugar. Ai, que linda. É muito bonito aqui. Minha voz tá meio afanha porque eu tô gripada, gente. Gripadinha, mudança de tempo. Isso aqui vai dar de folha. Vai
pai no mundo aqui. Casa histórica lá. Fala, até o farol ali. Aham. Uhum. Eu falei, ó. Casa do farol. Só tá fazendo alguma coisa aí de. Bicicleta day hoje. É. Negócio de bicicleta aí, ó. Bicicleteira. Olha, isso aqui. Ai, que bonito. É uma igreja. Aqui é não. Mas é uns monumentos de gás mesmo. Que lindo. Uma mais bonita que a outra. Universal Place. Ali, ó. Olha lá, Universal Place. Começando os edifícios, começando já a grande metrópole de Chicago já. Olha os prédios, como é que é o nome? Hollywood Avenue. Como sempre, uma igreja na esquina. E homeless em toda a esquina. E homeless em todo lugar. Misericórdia, né? Aqui em Chicago tem muito, amor. Ah, deve ter muito. Nossa, tem muito mesmo. Olha que bonito. Chicago é linda, eu acho linda Chicago.
a cidade, sabe? É Chicago. Tá aqui nos Estados Unidos. Porque Nova... É, porque Nova York é só ali, aquela alinha ali, e tá uma bagunça danada agora, né? Aqui é bonito. Mas tá aí a periferia também, que Deus me livre, né? Claro, como todo lugar, né? Essa parte aqui da cidade, que é a turística, é bonita, galera. O suburbio é embaçado. Ali sai águas. É onde tá aquela foto muda. E sai águas. Como é que fala? Chafariz de águas. O feijão tá ali atrás. Deixa eu arrumar um lugar pra parar aqui, né? Olha. Yeah. Parar atrás daquilo ali, fingir de food truck. Quando nós saímos de caminhão, nós paramos bem pertinho, lembra? Foi no mundo, né? Ali é o feijão aqui, ó. Aqui atrás. Aqui, ó. E o reflexo dele aqui. Ó, o feijão. Como é que é? Cloud Gate. Gate. Cloud Gate. Cloud Gate. Ali. Tá atrás dessa árvore ali. Cloud Gate. Embaixo é onde faz o passeio do barco, o rio tá ali embaixo e os barcos. Bom dia, povo. Não lembro onde a gente tá hoje. Chicago, olha quem tá aqui,
Zoe e Val e Carlos. A gente tá indo aqui agora naquele feijão. A gente já teve nesse lugar muito bastante tempo atrás. A gente vai mostrar aqui no canal, que não tem lá não. Tá fresquinho hoje. Tá fresco. O Carlos tá como? Tá. Aham. Olha lá, Flórida. Vou mostrar aqui o carro. Aqui tem um monumento. Tem esse prédio que é interessante. Não sei o que é isso. Acho que é um hotel. É um food court. Isso aí é várias lojas de comer. Ah, é. Aham. Uhum. Os prédios meio alto aqui. Aqui ó, depois vira à esquerda. Olha que bonito esse prédio aí. Essa torre aí, ó. Tem uma cruz lá em cima, tá vendo? É. Você não confiou aquela mulher também, não tá não, ó. De noiva. Hein? Casou. Acabou de casar a mulher aqui. Eita. Acabamos de perder um guerreiro. Besta. O grau de maldade que vocês têm. Mas isso não vai ficar assim não, cara. Chega, já tô cansado. Ah, a barca aquele que ele acabou de descer, ó. Perdemos um guerreiro. A cruz é dele. Vem de rama, vem da guerra mesmo. Olha que bonito, esse prédio aí. Vamos atravessar aqui, ó. Fez ele ali, né? Olha um guerreiro abatido. É. Carros parem. Aqui é. Pois. Nunca pode confiar 100%, né? Ah, não. Ó, esse prédio aqui, ó. Será que é aqui que eu bater o guerreiro? Tá de prefeitura, esses troços. Porque aqui a gente casa na prefeitura, gente. Não sei aqui em Chicago, né? Mas lá onde a gente mora lá é... Aqui deve ser metrô. A gente vai ali naquele feijão. E a fonte. Deu uma refrescadinha, né? Ah, isso aí é o quê? Não, ah. De lembrança. É pra gente de Chicago. Ah, tá. Oh, as 8 tremendo. Ah, vou ter que comprar meu pé, as 8 tremendo. Isso, vai juntando, tá tendo espaço lá, vai juntando um de cada estado. Ah, que bonito. O que é bonito? Isso aí é um projeto de girafa. Cara de girafa lá. Não. É verdade. Babuíno. Olha lá, cara do babuíno. Ali é as Chicago. Tá vendo aí, prédio? Foi um bichinho desse aqui que matou o asa branca, doença do pombo. Uhum. Aí, esse prédio aqui é do canal CBS News. Eu tô meio com pressa, não quis esperar o semáforo.
Aí depois torce um pé correndo aí, a culpa é do governo. Bora. Ah, que é o prédio da CBS News aí. Onde fica os engomadinhos. Aí é o fim da picada. Vim pra Chicago. Olha lá, lavando o prédio. Cagando o chão de sabão tudo. Aí é o fim da picada. Eu parei aqui, ó. Se atropelado por uma bicicleta, eu saio no muro. Aí eu vou ter que apelar. Ah, ficou ofendidinho? Olha que profissãozinha legal, ó. Hã? Pra quem não se caga de medo de altura igual eu. Cadê o feijão? Cheio de paixão. Ticatá, ticatá, ticatá. Cadê o feijão? Vamos baixando. Cloudgate. Vamos, né? Lá no feijão. Então, caboclo do blues. Tem uma viatura da CPD. É engraçado, né? Porque a gente estava assistindo uma série da CPD, da Chicago Police Department. E aí, acho que a gente acabou ontem. E aí a gente está aqui hoje em Chicago. Tá numa banda. Correio. Só porque eu botei uma bermudinha, uma camiseta, a temperatura caiu. Lasquei. Passa o trem, parecido com Nova York, em alguns lugares aqui. Carreta já não passa aqui, só 13. Pra passar carreta tem que ser 13,6. Olha lá, Trump Tower. Power. Embaçada ela. Cidades grandes, né? Tem Trump Tower. Macy's. O trem passando. Trump é forte mesmo. De Las Vegas é dourada, né? A bonita que é dourada. A de Las Vegas é.
Eu não sei onde tá. Hã? Não sei, um ponto de referência. Ah, é? Aham. Uh-huh. Ok. É... Como chama aquele carro? Não sei assim, o nome do carro. Que carro? Que é um hotel que tá do lado. Mas é que se aquele troço não tiver lá mais. Não, amor, é o nome do hotel. O nome da vida. Cadillac Hotel. Ok. Viu? É, só ande mais rápido. Algodão doce. Ali tá o feijão escondido atrás das árvores. Ó, os prédios são doidos aqui. Eu tô aqui com a Zoe. Aqui não pode cachorro no parque. Vamos. Não pode ali no feijão, cachorrinho. Vamos aqui jogar a Zoe. Sua caquinha. Millennium Park. Eu vou já, pessoal. Eu vou sair daqui e a gente vai ver se passa ali na onde que era a casa do Al Capone. Vamos ver se tem lá alguma espécie de museu ou se tá conservado, se tem alguma placa dizendo alguma coisa lá, mano. Essa aqui, ela já já cagou. Ai, eu vi você jogando. Eu achei que você ia ver se tá... O cara vem falar pra mim, não pode, não. Ela ainda vai e caga na casa do guarda. Você falou assim, nem no pobre? Você não pode. Rapaz, ele falou pra mim, não pode ir cachorro no parque. Agora ele não falou você andando, você não pode. Ele falou, cachorro, não pode no parque. A não ser que você queira que eu vá preso. Se eu vá preso, aí outra conversa. Isso daqui dá uma cadeia. Ok, cuidado com ela na beira da rua. Vou filmar pra vocês o feijão. Uhum. Na verdade também aquilo é só um formato parecido com feijão. Nem nome de feijão tem. Não é um bean. Não é um bean, então. Vou lá filmar isso que já estamos aqui mesmo. Ali tem um. Foi aquele tio ali que falou pra mim que não pode animal no parque. É que ele foi resgatar aqueles outros ali. Tem um outro ali. Então, ó, baita na escultura. Os prédios aqui. Aqui é um Prudential. Prudential aqui. Esse Prudential é esse negócio de. Um negócio de seguro. Ela.
tá fechada, pra acabar de fechar o vídeo. Tá fechada essa porcaria ainda. Oh, meu Deus do céu, moço. Olha isso. Ah, botar numa puta seca aí. Aí é pra acabar mesmo, né? Hã? Fecharam a merda ainda. Ah, que danada. É o que deu pra mostrar pra vocês isso aí. Você tá bravo, Carlos? Eu fico puto mesmo. Diz que ia fazer um rios ali, falou, tá, nem adianta aí não, tá cercado, não vai ver nada. Então aqui é o que? Um monumento para os fundadores do Millennium Park. Vocês já viram que eu tava meio puto no vídeo lá do feijão, porque, né, fechado aquela porcaria, não pode o cachorrinho entrar aqui. Não sei como é que eu não achei o saco, você vem aqui, essa porra. Né, Zoe? Como é que fala que Zoe não pode entrar ali? Pois é. Pelo amor de Deus. Ela é educadinha. Dá uma cagadinha de vez em quando. O cara do parque veio falar comigo que não podia cachorro no parque. Aí ela já do lado do guarda, ela já fez o serviço. Pra trás, não. E aí, vai me bater? Bata no velho. Se tivesse dinheiro, eu ia comprar algodão doce. Pra atravessar aqui, tem que ir lá, depois lá. Ó. Viu? Tem que ir lá, depois lá. Procurando o carro, eu acho que tá ali pra baixo, ali tá uma polícia parada. Tem um Walgreens. Netherlander, Chicago. Aqui um outro negócio que eu não sei se é teatro ou o que que é. Um prédio muito antigo. Aham. Ei, cinema? Teatro. Broadway em Chicago. Hein? Hamilton. Aramon. Aqui é uma viatura da polícia, aquela preta ali é polícia, undercover. Undercover, mas todo mundo sabe que é polícia. Cheirão de pipoca, hein? Cadê o pipoca aqui agora, hein? E um hotel, Coimbra. Essa é a Chicago. Ela ia chorando.
Hein? Terracinha ali com plantas. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia.